aqui com o IEC 2023, o IEC Music Show 2023, com um propósito maravilhoso de mostrar um pouco da cultura, né, da arte, da língua inglesa, na verdade. Não só da língua inglesa, como também isso é um projeto cultural, absolutamente cultural. A gente vê aqui os alunos do curso de desenho de arte de Ícaro, que é o meu filho, que ele fez um trabalho excelente esse ano. E também com os alunos de teclado dele, então está envolvendo arte, está envolvendo teclado, está envolvendo língua inglesa. E a gente vai fazer os alunos cantarem músicas internacionais. E dentro dessa proposta houve, lógico, obviamente, a aprendizagem, né? Que foi um processo desse ano letivo muito produtivo, onde alunos começaram assim absolutamente do zero e chegaram a uma fluência bem interessante com um material novo, que é lançamento no Brasil, na verdade, esse material. E a gente teve êxito no rendimento dos alunos e foi uma coisa assim muito boa, né? Em termos de aprendizagem, foi bastante produtivo e eu fiquei muito satisfeito com o resultado disso aí. O trabalho que os alunos fizeram ao longo desse ano, tem alunos que estão comigo há mais de 3 anos, então é bem especial. E também os alunos da música, a exposição está aqui, dos alunos do desenho, e os alunos da música vão cada um apresentar um trabalho deles comigo, e é isso aí.
porque meu pai acabou mudando o método dele de ensino e, na minha opinião, eu fiz IEC esse ano justamente por conta dessa mudança e mudou para muito melhor. Eu convido a todo mundo da região para vir participar e os próprios alunos já recomendaram muito mesmo essa mudança. E ano que vem tem muito mais e o trabalho ainda melhor, com certeza. Convite especial para 2024. A gente está com esse material que é lançamento no Brasil esse ano, vamos continuar com ele e queremos assim também apresentar um projeto para crianças desde a alfabetização na língua inglesa. Na verdade, a gente alfabetiza nos dois idiomas, né? Tanto em inglês como em português. Tem um material novo também, fantástico, muito lúdico, muito divertido. Na verdade, a criança aprende brincando e vai ser bem interessante. A gente tem inglês aqui para iniciante, para avançados, para intermediários, para todos os níveis. Então a gente está aproveitando aí para fazer esse convite para você se matricular aqui nessa semana de promoção aqui no IEC. Vem aqui na loja Márcia Portela Tênis, na rua Frutuoso Cerqueira, ao lado do Colégio Interativo. Chegue lá, converse com a Márcia, garanta sua vaga para 2024 que vai ser muito interessante.